Et in
Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Estamos hoje no terceiro domingo do Advento, domingo Gaudete, domingo da Alegria. Teremos também a missa rezada às 19 horas. Amanhã, segunda-feira, dia 12 de dezembro, festa importantíssima, Nossa Senhora de Guadalupe, padroeira da América Latina. Uma grande festa, não é de preceito, não há obrigação de assistir à missa, mas creio que seja nossa obrigação fazer o máximo de esforço possível para honrar a Nossa Senhora de Guadalupe, rezar pela nossa pátria em particular e pela América Latina como um todo. Nós teremos missa rezada às 6:30 da manhã e às 19:30 missa cantada, seguida da renovação.
coletiva para aqueles que já fizeram, da consagração a Nossa Senhora, segundo o método São Luís de Montfort. Então, missa rezada amanhã às 6h30 da manhã, missa cantada às 19h30, seguida da renovação da consagração a Nossa Senhora pelo método São Luís de Montfort. Dia 13 de dezembro, terça-feira, missa 19h30, festa de Santa Luzia, Virgem e Marte, comemoração da terça-feira, na terceira semana do Advento. Quarta-feira, 14 de dezembro, missa somente às 6h30 da manhã. Quarta-feira, então, não haverá missa pela noite. Será quarta-feira, nas quatro têmporas do Advento. Quinta-feira, 15 de dezembro, missa às 19h30, quinta-feira, na terceira semana do Advento. Sexta-feira, 16 de dezembro, é a data do início da novena em preparação para o Natal. Nós teremos, na sexta-feira, dia 16, 19h30, a novena do Natal, às 20h, a missa rezada. Será a sexta-feira das quatro têmporas do Advento. Dia 17 de dezembro, sábado, às 8h30, novena de Natal, às 9h da manhã, missa rezada. Será o sábado às quatro têmporas do Advento. Próximo domingo, quarto domingo do Advento, às 9h30 da manhã, novena de Natal, às 10h, missa cantada, e às 19h, missa rezada. Então, lembrando, amanhã, dia 12, festa importante, Nossa Senhora de Guadalupe, missa às 6h30 e missa às 19h30. Desde já, aproveito para avisar que a missa do Galo será, como fizemos sempre, à meia-noite, no horário católico, horário para os fortes. Bom, brincadeira à parte, ninguém está obrigado a vir à missa do Galo à meia-noite, pode vir à missa do dia. Em todo caso, a missa do Galo à meia-noite é bom manter isso, fazer um certo esforço para vir, para mostrar claramente a importância que se dá ao Natal, né? E a boa compreensão que se tem do que é o Natal. Finalmente, um aviso. Estava folheando um livro de devoção e achei algumas coisas simples, mas importantes para portar-se bem na igreja. Alguns lembretes de bom senso, mas que não custa sempre rememorar. Por exemplo, ao chegar no banco, ajoelhar-se ao menos alguns instantes, um tempo de duas ou três ave-marias, por exemplo, antes de se sentar. Quando a gente entra na igreja, não se senta diretamente, ao menos por alguns instantes, nós devemos rezar de joelhos. Não ajoelhar na igreja com o joelho só. Não deixar os olhos vagueando sem rumo, olhando para os lados, olhando para trás, com curiosidade. Não cruzar as pernas, mas sentar-se com toda a compostura e decência. Acompanhar as atitudes coletivas, ajoelhando com todos, levantando-se com todos, salvo impedimento físico, evidentemente. Evitar o que for singularidade, excentricidade, ou o que pode chamar a atenção na maneira de rezar, de se portar, de fazer as devidas reverências, ou então batendo no peito com um barulho, por exemplo. Que ninguém, ao passar por você, seja obrigado a pensar: que esquisito, que diferente, que singular. Evitar também incomodar os outros rezando em voz um pouco mais alta, quando está silêncio na igreja, ou então agitando o terço, fazendo com ele barulho. Temos, podemos ainda acrescentar, evitar apoiar ou estender os braços no encosto de trás do próprio banco. São coisas simples, mas bem importantes, que ajudam na disposição de alma para rezar bem. Gaudete sempre in domino, iterum dico, gaudete. Alegrai-vos sempre no Senhor, digo de novo, alegrai-vos. O apóstolo São Paulo nos pede hoje a alegria. E mais do que nos pedir a alegria, caros católicos, suas palavras são, na verdade, uma ordem para que nos alegremos. O verbo está no imperativo. É, porém, possível obrigar alguém a se alegrar? É possível dar uma ordem a alguém para que a pessoa seja alegre? Para responder a essa questão,
queremos saber o que é a alegria. A alegria consiste no fato de possuirmos o bem que desejamos. Quando desejamos algo, alegramos-nos quando conseguimos essa coisa. Alegra-se aquele que procurando um emprego, desejando um emprego, encontra-o, por exemplo. A alegria consiste, então, em possuir o bem que desejamos. Essa alegria será verdadeira se o bem que possuímos é um verdadeiro bem. E será uma falsa alegria se o bem que possuímos for um falso bem, se possuirmos um bem aparente. O bem de cada ser consiste em agir segundo a sua natureza. Assim, cada ser será verdadeiramente alegre na medida em que segue as leis estabelecidas por Deus ao ter a sua natureza criada. Uma alegria fora dessa lei de Deus seria uma alegria aparente, seria uma alegria falsa, que terminará necessariamente em tristeza. Claro que somente os animais e os seres espirituais podem ser alegres. A alegria dos animais será uma alegria meramente sensível, sem maior valor. A alegria do homem será, sobretudo, uma alegria espiritual. Dessa forma, o cachorro, por exemplo, será alegre na medida em que age como um cachorro, na medida em que come, dorme, brinca, faz companhia ao seu dono, etc. O homem será alegre na medida em que agir segundo a sua natureza. Ora, o homem não tem uma natureza puramente animal, e tem uma natureza que é também espiritual. O homem é um animal racional. O bem do homem é, então, agir conforme a sua natureza racional. Assim, a alegria do homem consistirá em agir segundo a sua natureza racional. A natureza racional significa a inteligência e a vontade. A inteligência foi feita para conhecer a verdade. A vontade foi feita para amar o bem. O homem será verdadeiramente alegre na medida em que conhecer a verdade, na medida em que amar essa verdade, na medida em que colocar em prática essa verdade. Todavia, não basta o homem para ser alegre qualquer verdade ou qualquer bem. O homem só será verdadeiramente alegre no conhecimento da verdade suprema e do amor ao bem infinito. Claro que essa verdade e esse bem só podem ser Deus. A verdadeira felicidade do homem é Deus. Por isso São Paulo diz: alegrai-vos não com qualquer coisa, mas no Senhor. No Senhor, ele diz. A felicidade do homem é conhecer a Deus e amar a Deus. E conhecê-lo e amá-lo, tal como ele se revelou a nós, conhecendo e aderindo ao que ele nos ensinou e colocando em prática os seus ensinamentos. Eis então a alegria do homem, servir a Deus nessa terra para ser eternamente feliz no céu. Pois no céu nós conheceremos perfeitamente a verdade e amaremos a verdade do bem plenamente. Seremos, portanto, infinitamente alegres. São Paulo pode, então, nos dar a ordem de sermos felizes no Senhor, porque a felicidade é mera consequência de uma outra obrigação já existente, a obrigação de conhecer, amar e servir a nosso Senhor Jesus Cristo, que é a verdade, o caminho, a vida. Se somos, então, obrigados a viver em estado de graça, somos obrigados a sermos felizes. Se seguimos nosso Senhor estando em estado de graça, em amizade com Ele, sem pecado mortal, devemos ser verdadeiramente alegres. O máximo possível esse vale de lágrimas, pois possuiremos, assim, o maior bem que podemos possuir, Deus. O cristão é, portanto, necessariamente alegre, e sua alegria consiste justamente em praticar
com seriedade a religião católica. Uma das grandes tentações do demônio é tentar nos convencer de que a prática da religião é algo triste e melancólico, como se tivéssemos de deixar de lado os maiores bens para poder servir a Deus. Isso é uma grande mentira. Ao servir a Deus, nós abandonamos bens aparentes, falsas alegrias. Quer dizer, abandonamos tudo aquilo que pode nos afastar de Deus e ofendê-lo. Abandonamos o pecado. O cristão, o católico, é então o homem mais feliz já aqui nessa terra. É preciso ter bastante consciência disso. Claro que essa alegria é, antes de tudo, uma alegria espiritual e não necessariamente uma alegria sentimental. Estamos aqui nessa terra em verdadeiro vale de lágrimas. Portanto, a tristeza também é natural e boa quando perdemos verdadeiros bens. A saúde, um familiar, um bem material, assim por diante. Um bem material que nos é necessário ou muito útil. A tristeza que surge desses males é legítima, mas deve ser uma tristeza moderada. Ela não pode ser jamais uma tristeza que nos abate, uma tristeza que nos impede de continuar avançando no caminho da santidade, uma tristeza que nos impede de rezar, ou uma tristeza que nos faz perder a confiança em Deus, ou até mesmo nos rebelar contra Ele, como se não fosse algo absurdo. Essa seria uma tristeza bem ruim, não há dúvida disso. O maior bem, então, caros católicos, é Deus. E enquanto estamos unidos a Ele, pela graça, devemos ser profundamente felizes. Muitas vezes, na verdade, a perda desses bens inferiores nos permite uma maior união com Deus, aumentando a nossa alegria no futuro. Por isso que os santos sofrem tanto, mas continuam profundamente alegres. Eles entendem que esses sofrimentos desse mundo permitem uma maior união com o nosso Senhor Jesus Cristo e sabem que isso é a verdadeira alegria, a verdadeira felicidade. Quanto mais uma pessoa for santa, mais ela será verdadeiramente alegre. Se a união com Deus é um bem supremo, causa da verdadeira alegria, o maior mal que existe é a perda de Deus pelo pecado mortal. Se o pecado mortal é o maior mal, ele deve ser também o motivo de nossa maior tristeza. Mas uma tristeza sem desespero, sem ira, sem raiva, sem orgulho. Porque a tristeza de um pecado cometido deve nos levar justamente a recobrar a felicidade pelo perdão desse pecado. Vemos, porém, caros católicos, a alegria do Advento, e em particular a alegria desse terceiro domingo do Advento. A alegria que se manifesta hoje na liturgia pela mudança de cor dos paramentos, do roxo para o rosa. Se manifesta no órgão que volta a soar. Se manifesta nas flores que decoram o altar. Se manifesta nos textos da Santa Missa, sobretudo nas palavras do Introito, que dão um tom para toda a liturgia do dia. Como vimos, a alegria consiste na posse do verdadeiro bem, do supremo Deus, supremo bem que é Deus, que é nosso Senhor Jesus Cristo. Ora, é pela vinda de nosso Senhor ao mundo que nós fomos redimidos. É pela vinda de nosso Senhor ao mundo que nós podemos nos unir a Deus, deixando o pecado. O nascimento de nosso Senhor é a própria alegria que vem sobre a terra. O homem, pelo pecado de Adão, não tinha mais os meios para ser verdadeiramente alegre. O homem não podia reparar pelo pecado original, pois esse foi uma ofensa infinita a Deus. E o homem, pobre criatura, finita,
não tinha como reparar pela ofensa infinita. Deus Pai mandou então o seu Filho, que também é Deus, para nos salvar, para nos trazer de volta à alegria. O Santo Evangelho nos mostra a alegria pela vinda de Cristo. Até a vinda de São João Batista, precursor de Cristo, é motivo de grande alegria, pois anuncia a encarnação do Verbo. O anjo diz a São Zacarias, pai de São João Batista, que o precursor será motivo de gozo e de alegria para muitos, e que muitos se alegrarão do seu nascimento. Os reis magos, vendo novamente a estrela que os conduzia, ficaram possuídos de grandíssima alegria, nos diz o Evangelho. Com a voz de Maria, São João Batista, ainda no seio de Santa Isabel, se alegra ao reconhecer nosso Senhor Jesus Cristo. A criança estremeceu de alegria no meu seio, diz Santa Isabel. E Maria responde: meu espírito exulta de alegria em Deus, meu Salvador, o Magnífico. Finalmente, o anjo diz aos pastores: não temais, eis que vos anuncio uma boa nova que será alegria para todo o povo. O advento, portanto, nossa alegria deve ser imensa em preparação para o Natal. Eis que o Salvador já está próximo, ele está próximo de vir ao mundo para operar a redenção, para nos trazer a superabundância da graça. Sem Cristo, sem a sua encarnação, sem o seu nascimento no estábulo de Belém, sem a sua paixão e morte, estaríamos condenados à tristeza eterna, separados de Deus. O nascimento de nosso Senhor é a felicidade que deve começar a brotar em nossas almas. A expectativa do nascimento do menino Jesus, do menino Deus, já é para nós motivo de grande alegria. A expectativa dos justos causa alegria, nos diz a Sagrada Escritura, no livro dos Provérbios. Alegria porque recordamos esse fato histórico e a bondade infinita de Deus contida na vida de Cristo ao mundo. Alegria porque, assim como Cristo nasceu no sábado de Belém, trazendo ao mundo a verdadeira felicidade, ele quer agora trazer a felicidade em nossas almas. Ele quer que as almas encontrem essa verdadeira felicidade que consiste em conhecê-lo, amá-lo e servi-lo. Não façamos como os fariseus do Evangelho de hoje, que foram interrogar São João Batista, perguntando quem ele era. E nosso Senhor Jesus Cristo, o Messias, estava no meio deles e eles o desconheciam. O mundo hoje está, nessa época de Natal, em particular, cheio de alegria. Mas a maior parte das vezes, uma alegria aparente, uma falsa alegria, porque é uma alegria sem o menino Jesus, sem a graça divina. O menino Deus está no mundo, mas o mundo o ignora. Para que nossas almas, então, encontrem a verdadeira felicidade, é preciso que nos convertamos. Abandonemos o velho homem, a fim de que o novo homem possa nascer com o nascimento de nosso Senhor Jesus Cristo. Um novo homem alegre, verdadeiramente alegre. Alegre no Senhor. Alegrai-vos sempre no Senhor. Repito, alegrai-vos. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém. Thank you.
Espírito Santo. Thank you.
Thank you.
Amen.
Amen.